Olá, queridos amigos do canal do Cícero Ferreira. Mais uma vez eu estou tendo o privilégio de estar aqui com o nosso amigo Carlinhos, que vocês já conhecem do canal. Quando nós fizemos aquela matéria a respeito da torrefação que ele possui, aqui na cidade de Cabo Verde, mais precisamente numa localidade que se chama São Bartolomeu. Esse nosso companheiro hoje vai nos falar alguma coisa a respeito do sucesso que ele está tendo nessa região, e eu quero então que vocês possam se sentir em casa, como vocês já estão se sentindo nesse canal, e vão aprender mais alguma coisa a respeito do que o nosso amigo Carlinhos tem para nos dizer nessa manhã de um sol maravilhoso. Carlinhos, fique à vontade, olhe aqui para nós e você vai falar para nós a respeito do que aconteceu com você nesses últimos dias. Eu sou produtor de café. Na realidade, eu sou a quinta geração. Na verdade, eu sou a quarta. Minha filha é a quinta geração de produtor de café, né? Primeiramente foi o meu bisavô, J. Ferreira. Depois veio o meu avô, Isaac Rodrigues. Depois veio meu pai, João Batista Reis. Depois eu entrei na mesma área e hoje está minha filha. Inclusive nesse ano a gente conseguiu a ser pontuado o nosso café com uma pontuação alta, acima de 90 pontos. Eu coloquei a minha filha no concurso Florada, nível Brasil, e ela ficou em primeiro lugar no sul de Minas Gerais, em terceiro lugar no Brasil, nesse concurso do ano de 2019. Foi uma alegria muito grande para a gente. Então, eu acho que é um trabalho que a gente tem desenvolvido, um trabalho de pesquisa, apesar de a gente não ter muita... Eu não tenho muita escolaridade, mas eu me considero um pesquisador, porque eu vou mostrar daqui a pouco para vocês. Eu desenvolvi o meu próprio adubo. Eu trabalho com composto orgânico, eu trabalho com roçagem. Então, eu acho que tudo isso aí ajudou a gente a chegar nessa altura de qualidade. Nós também temos uma altitude boa, né, de café. Nós temos terreno que dá 1.180 metros de altitude e trabalhamos também com qualidade, variedades de café que dá uma qualidade boa. Porque na realidade os cafés amarelo são mais doces e a gente desenvolve um processo em cima deles, depois de colhido, que é com colheita seletiva, e passa por outros processos que a gente desenvolveu também e que nós alcançamos essa pontuação que nos agradou muito, né? A minha filha já está plantando café, né? já está plantando variedades que são variedade de sucesso na pontuação, e daqui para frente agora nós vamos continuar a nossa reportagem. Eu quero mostrar para vocês o adubo que a gente faz, né? Eu desenvolvi um processo de adubo, um composto orgânico, e que eu desenvolvi um produto que faz ele ser aproveitado mais rápido pelas plantas. Esse é um produto natural também que eu desenvolvi e que tem dado um resultado tremendo nas lavouras. Enquanto o pessoal aí está pagando 2.000, 2.500 toneladas de um adubo químico, os meus adubos ficam em R$ 300 a tonelada. E tem dado grande resultado. A gente só tem que acrescentar na lavoura, mais ou menos por ano, cada pé de café é 80 gramas de nitrogênio. O resto é tudo orgânico. Então, a gente vai passar daqui para frente agora para mostrar a qualidade do nosso produto. Thank you.
composto nosso, o composto biológico, orgânico, né, que a gente usa, ele é enriquecido com vários tipos de rochagem, que tem todos os tipos de micros e macros, fora o nitrogênio. Somente o nitrogênio que a gente não consegue, porque tem pouca quantidade de nitrogênio. Por isso que a gente tem que acrescentar o nitrogênio para dar uma ajuda na planta. Aí depois dele passar por esse processo de coagem, ele vai passar por uma nova mistura nessa bitorneira. É bem artesanal, porque a produção aqui é para o próprio consumo. É para vocês somente, né? É. Então, esse é o nosso produto. Prontinho, César. É isso. Nós vamos agora gravar, pessoal, essa máquina funcionando. E vai colocar o produto lá em cima e vai cair aqui, ó, nesse saco. Nada mais é do que o quê? Um vazador, não? Vazador. Vou mostrar para vocês. Bem, pessoal, vocês já viram ali o final do adubo, mas eu vou mostrar para vocês o começo do adubo, né? É uma das matérias-primas que a gente usa, que é a palha do café, que é o resíduo do café. Então, a palha, se você jogar ela em qualquer lugar, ela vai dar problema na natureza. Então, a gente consegue fazer dela uma matéria-prima para fazer o adubo, para a gente devolver para a natureza. É claro que a gente tem que ter uma mistura de outro resíduo, que é o resíduo do gado, né? Que também contamina, que é colocado junto para poder dar um adubo mais completo. É claro que existe muitas outras coisas no meio que, infelizmente, eu não vou falar porque eu desenvolvi isso, né? Mas esse é uma das matérias-primas. Isso aí é a base. É uma das... o que tem mais. Não seria a base, mas é o que tem, mais. Ela contém potássio, muito potássio. Entendi. Vamos começar a comer isso aí? Em vez de comer banana, come palha.